12 de dezembro acontece o tradicional Prêmio de Jornalismo 2018, promovido pelo Sampapão. E esse evento tem como iniciativa incentivar jornalistas e profissionais da área de comunicação a divulgarem o setor de panificação em diversas mídias. Vamos conferir? O Prêmio de Jornalismo Sampapão contempla as mídias impressa, jornal e revista, rádio e mídia eletrônica, TV e internet. Nesta edição do Prêmio de Jornalismo serão premiados os 5 primeiros colocados em cada uma das 3 categorias, mídia impressa, rádio e mídia eletrônica. Os prêmios para cada categoria serão: para os primeiros colocados, uma passagem para Paris, mais 1.500 euros para despesas de hospedagem e gastos pessoais; para os segundos colocados, uma passagem para Portugal, mais 1.000 euros para despesas de hospedagem e gastos pessoais; para os terceiros colocados, uma passagem para Buenos Aires, mais 500 dólares para as despesas de hospedagem e gastos pessoais; e para os quartos e quintos colocados, classificados na categoria de menção honrosa, um tablet. Ouviremos agora o presidente do Sampapão, o senhor Antônio José Pereira. Mais uma vez, muito obrigado pelo carinho que todos vocês demonstram para com o nosso setor. Eu estou agradecida imensamente dessa oportunidade, querido Antero, que é muito amigo nosso. Eu faço parte da comunidade luso-brasileira e sempre tive a vontade de fazer uma matéria mais extensa com ele, que ele esteve comigo por uma hora nos estúdios, uma matéria exclusiva, e falamos de todo esse percurso do seu trabalho e do que ele representa para o segmento. Para todos nós é uma honra, né? E principalmente para o profissional de comunicação, né, Cíntia? Receber um prêmio como esse é mais do que gratificante. Muito, porque a gente sente o nosso trabalho reconhecido, né? Dá gosto de fazer, você sente orgulho do que fez, é muito, muito importante mesmo. Foi muito legal, muito gostoso ver esse prêmio para uma coisa verdadeira, né? A gente vai dividir esse prêmio, televisão a gente nunca faz sozinha, então é uma equipe grande, vocês sabem, e está todo mundo muito feliz com o prêmio. Muito obrigada. Sem dúvida nenhuma que o pão, além dele estar no Pai Nosso, que é, né, o pão nosso de cada dia, ele faz parte realmente da religiosidade, e não só da católica, de todas as outras religiões. Então, com muito carinho, a gente recebe, né, esse segundo lugar, que para mim vale como o primeiro. Olha, como eu falei há bocado, é só uma retribuição do carinho que a gente recebe da imprensa durante todo o ano. Eu acho que nós estamos no 13º prêmio, cada ano mais matérias, cada ano mais imprensa falando do nosso pão, falando do nosso setor. Isso é que é importante. Eu acho que é uma retribuição de todo o carinho que a gente recebe durante o ano, uma imprensa maravilhosa. É raro você vir uma notícia que fale mal do nosso setor, que fale mal do nosso pão. Então, uma retribuição um pouquinho para eles também, que se esforçam naquilo que eles sabem de fazer de melhor, tá? E nós retribuímos falando desse prémio Sampapão, um prémio imparcial, um prémio que você vê, temos 9 jurados, 4 da entidade e 5 jornalistas
que não têm matérias inscritas e que ganha quem ganhar. É, tem matérias aí que, às vezes, eu até fosse analisar, falei, puxa, por que ganhou essa se aquela que eu vi é mais bonita? Mas cada um tem uma maneira de analisar, né? E é um prémio totalmente imparcial. Para nós, não importa que seja uma televisão a nível grande, pequena, que seja um rádio famoso, que não seja, que seja um jornalista famoso, que seja uma revista famosa ou não, e recebemos matérias do Brasil todo, o que é mais importante. Esse foi mais um prêmio de jornalismo 2018 que você acompanhou, promovido pelo Sampapão. Diversas matérias espalhadas por todo o Brasil, do mundo da panificação. Um grande beijo, eu sou Marcela França, a gente se vê por aí. Tchau!